A Comissão de Trabalho da Alerge realizou nesta sexta-feira uma audiência pública para discutir a assistência à população em situação de rua. O número de pessoas vivendo nessa situação, que já era grande em função da crise econômica do Estado, se agravou com a pandemia do coronavírus. Representantes da assistência social falaram sobre as dificuldades enfrentadas por essa população e também pelos profissionais, que precisam ter condições dignas de trabalho para oferecer uma boa prestação de serviços. Eles afirmam que a abordagem dos assistentes sociais deveria acontecer sem a presença da polícia e de equipes de limpeza urbana, para garantir uma relação de confiança com a população de rua. Também foi ressaltada a necessidade de proteção contra a Covid-19 e de garantir a vacinação desse grupo vulnerável. Vanessa Brito, representante do Conselho Regional de Psicologia, disse que é preciso entender as causas de permanência dessas pessoas em situação de rua e melhorar a gestão do trabalho no Sistema Único de Assistência Social, o SUAS. Que a gente observa que essas abordagens integradas em nada têm respaldo nas normativas do SUAS. Não tem respaldo, não tem prerrogativa para fazer abordagem conjunta com polícia militar, guarda municipal, ordem pública, limpeza urbana. Porque o objetivo da abordagem principal é a construção de vínculo com o usuário, né? E isso no SUAS, qual é o objetivo dessa construção de vínculos? É não só a garantia da proteção social, mas é, em algum momento ali, a gente entender por que que as pessoas, qual é a relação daquelas pessoas com aqueles espaços, quais são as causas de permanência das pessoas nos espaços públicos, para entendimento dessas demandas. E aí sim, a partir desse entendimento, a gente tem até condições de fomentar e de criação de outras políticas públicas mais adequadas para essa população. Para o Major Ivan Blay, secretário estadual da Polícia Militar, a PM não deve ser protagonista da política de assistência social, e sim um agente acessório, mas que acaba realizando um trabalho importante de acolhimento em muitas situações. Ele diz ainda que a PM muitas vezes é convocada por estar 24 horas nas ruas e que em algumas situações ela chega sem saber exatamente o que está ocorrendo. O secretário disponibilizou a ouvidoria da PM para receber denúncias de abuso e agressão por parte dos policiais nas abordagens. Muitas das vezes, os policiais atendem demandas emergenciais, logicamente, sem saber quais os procedimentos corretos, por um desconhecimento da própria rede de proteção. Então, o policial militar, é comum ele se deparar, no meio da madrugada, com um morador de rua sendo atacado, com um morador de rua tendo uma crise de abstinência, com um morador de rua simplesmente pedindo um prato de comida. Os casos de agressão que, infelizmente, acontecem, os casos de abusos e excessos promovidos por policiais, infelizmente, acontecem, mas que não podem sobrepujar, em termos de imagem, os casos de apoio que nós concedemos. Mas, mesmo assim, eu vou colocar aqui o chat, o número da nossa ouvidoria, que é um número que já está em todas as viaturas da Polícia Militar. Na traseira da viatura da Polícia Militar, você tem ali um adesivo com o número da ouvidoria. Eu preciso tornar público isso. E ali, todas as denúncias, reclamações, são encaminhadas diretamente para a nossa corregedoria, a fim de termos uma solução aceitável para o caso e respostas disciplinares também. A subsecretária de Ação Social e Direitos Humanos da Secretaria Estadual de Desenvolvimento Social, Diane Arraes, anunciou a criação de um comitê estadual para discutir a população em situação de rua e a reabertura de restaurantes populares. A gente vai começar a acionar os órgãos de garantia de direitos, os movimentos, Vânia, para fazer parte, compor esse comitê estadual, porque a gente precisa alongar esse debate não pode ficar focado no município do Rio. A gente tem duas metrópoles no estado do Rio de Janeiro que enfrentam a temática da população em situação de rua, que é São Gonçalo e Rio de Janeiro. A gente tem Niterói muito pertinho aqui da cidade, que enfrenta essa temática de forma muito densa. A gente, através da segurança alimentar, implantou o RJ Alimenta, né, com a distribuição das refeições para a população em situação de rua. Esse serviço é de maneira emergencial, temporária, enquanto estamos implementando
e ampliando os restaurantes do povo. A gente está reabrindo os restaurantes populares, onde a principal demanda é da população em situação de rua. A presidente da Comissão de Trabalho, deputada Mônica Francisco, apontou os principais encaminhamentos que serão dados pela comissão a partir da audiência pública. Que se criem protocolos, né, no âmbito da Comissão de Trabalho, Seguridade Social e Legislação Social, para que a gente, a partir de um diálogo intersetorial, tanto com a municipalidade, com as entidades, né, como o Conselho de Assistência Social, como as associações, né, que cuidam e que atuam no tema das populações em situação de rua, para que a gente possa monitorar as ações de violação de direitos humanos dessa população. Um outro encaminhamento importante, e dá tratamento, obviamente. Outro encaminhamento importante é que se crie no âmbito da Comissão de Trabalho, Seguridade Social e Legislação Social ações que possam garantir a coleta e o tratamento de informações que se mantenham sigilosas sobre violações, violências e assédios às profissionais do Sistema Único da Assistência Social.